Vida em Carreira, com Alexandra Grassini. Mulheres que inspiram. Esse é o tema na semana do Dia Internacional das Mulheres, que foi estabelecido pela ONU como sendo o dia 8 de março. Nós temos na nossa vida muitas mulheres inspiradoras, começando por mães, avós, tias, mulheres que cuidaram das suas famílias, que trabalharam ou não fora de casa, porque o trabalho como dona de casa exige muito tempo e muita dedicação. E hoje, inclusive, existe o termo economia do cuidado, que fala justamente de todo o tempo que é dedicado ao trabalho que é realizado em casa pelas mulheres, como amamentar, cuidar dos pais idosos e cuidar das crianças. Aliás, economia do cuidado e geração sanduíche são dois termos que estão muito atuais na nossa época, no ano de 2024. Porque aquela geração sanduíche é aquela geração de mulheres que cuida dos pais que estão se tornando idosos e também dos seus próprios filhos. E como mulheres inspiradoras, eu não poderia deixar de falar dela, Chiquinha Gonzaga. Há 25 anos, houve uma série em sua homenagem na TV aberta, no ano de 1999. E foi ali que eu conheci um pouco mais de perto a história dessa musicista, pianista incrível e que teve muita coragem, porque ali no meado dos anos 1900, ela se casou, se separou e foi morar na cidade do Rio de Janeiro, trabalhando como pianista. Ela tocava piano na boemia do Rio de Janeiro para se sustentar e sustentar também o seu filho que morava com ela. Ela passou por muitos preconceitos e muitas situações difíceis, como não podendo ver a própria filha Maria, que foi criada pelo pai. Então, como ela, Anália Franco, que fundou cerca de 70 escolas e 23 asilos e dedicou a sua vida à benfeitoria das pessoas. Aqui tem dois exemplos que eu estou citando, mas existem inúmeros exemplos de mulheres que nos inspiram. E se a gente olhar na nossa família, histórias de mães, avós, bisavós, se a gente voltar, como a constelação familiar fala, olhando para todas as mulheres que vieram na nossa história, para toda a nossa ancestralidade, quantas mulheres e quantas histórias inspiradoras. E uma coisa que eu não posso deixar de falar nesse programa, porque a gente está falando de mulher, da importância de cuidar do cuidador. Quanto que é importante a mulher ter autocuidado, olhar para ela, né? Ter um tempinho para ela para respirar, praticar uma atividade física, seguir seus sonhos, e ela pode ser o que ela quiser, aonde ela quiser. Mulheres que inspiram. E quando nesse tema não dá para deixar de falar da maior inspiradora da história, que é Maria, a mãe de Jesus. A mulher que maternou Jesus, o maior líder da história. Então, uma homenagem a cada mulher que trabalha, que estuda, que materna a nossa sociedade no dia de hoje.